É, galera, estamos aqui no Bosque das Pipas, parceiro. E tem um amigo também. Qual é o teu nome? Camilo. Camilo, galera. Aí, show de bola aí. É, parceiro aí. Bosque. Bosque, pipa, Camilo. É isso aí, parceiro. Vamos no ateliê. Onde é o teu ateliê? Teu ateliê é onde aqui? Vamos no ateliê lá, lá. Olha lá. Aí, pá. Aí, pipa bonita isso aí, ó. Aí, show de bola aí. Olha os caras descendo na laje aí. Aí. É, parceiro. É o gogão da laje. Peraí, vou te... Tá tomando banho de piscina ele. Peraí, vamos tirar foto vocês aí. Peraí. Vai tirar foto ali, vai. Galera aí, show de bola aí. Aí. Negro não vai aparecer na televisão não, negro. Não vai aparecer não. Balão sem fogo em Brasília, Alberto 17. É, show de bola aí, aí. Vamos lá. Vamos no ateliê lá do Bosch. Vamos lá, Bosch. Vamos lá. Teu aqui também? Aqui também? Ah, meu é. Tá na Rua 12. Rua 12? Aí é Brasília. É, Rua 12, galera. Tá com pipa aí? Você tem pipa tu aí? Não, já foi. Tem aqui dele aqui, ó. É dele aqui, ó. É dele isso aí? Essa é dele. Vamos ver aí. É o Camilo, isso aí, a Camila aí. Aí. Feita a mão. É, parceiro, show de bola aí. Uma coisa agora, isso aqui é de Floriano, tá aqui. É, parceiro. Vamos lá no Bosque, vamos lá no Bosque. Volta aí, vamos lá no Bosque, vamos lá no Bosque. É, galera. Vamos no Bosque aí, ó. Vamos no ateliê do Bosque aí. Bom dia, garotada. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Nenéns bonitas aí. Viu? Vamos lá, vamos lá. Isso aí, lindinha, lindinha. Vamos lá. É, parceiro. Aí, ó. No ateliê aí, ó. Vamos tirar aqui, ó. Tem quantos inscritos aqui, mais ou menos? Tem uns 400. 400 inscritos, galera. É, parceiro. Vamos lá. Daqui, tem como ligar a luz um pouquinho? Tem? Tem como ligar a luz? Zona, assim, mim, um pouco escuro, só pra... Primeira dama! É? Isso aí, Lipa. Isso aí, primeira dama! É isso aí! Lipa. É, parceiro, aqui, ó! Agora ficou boa, olha só! Esqueleto aqui dentro também! Só esqueleto aí! As pinhas aqui do bosque aqui, galera! Aí! Essa aí, pipinha pra vender a quanto essa daí? A 60! 60 centavos, galera. Essa aqui é um real. É mesmo? Um real? Um real. Tem certeza? Um real? É. Não tá barato, não? Hein? Mas aqui não pode ser mais que isso, não. Não? Um real tá barato, parceiro. Tá pra caramba. É, galera, aqui, ó. Fazendo a pipinha do Bosque aí, ó. Show de bola aí. Aí. Só a pipinha bonita aí, parceiro aí. Aí. Tá desenvolvendo pra corte ainda aí. É, parceiro. Pipinha aqui das antigas, ó. Tem pipa aqui de 20 anos, né, galera? Olha o traço aqui, ó. Aqui, Daniel aí, tem pipa aqui de traça ainda. Tem tracinho aí, ó. Pipinha antiga aí, parceiro. É, filhão. É essa aí. É, garoto aí. Tá bom, acho que é. Pode, eu vou te tirar lá pra frente daqui a pouco, ver se consigo fotografar aqui, peraí. Bosque, parceiro aí, show de bola aí. É, vamos tirar uma foto com vocês aqui, peraí. Segura a pipinha na mão, pode tirar uma foto aí, show de bola aí. Peraí, eu tô com a pipa aqui atrás, presa aqui em mim. Gorda, mas de graça, parceiro. Que é, isso, parceiro. Cara. Aqui, ó. As mesinhas, as forminhas dele aí. Show de bola, galera. Tem tudo. Qual tipo de pipa que você faz? Ah, cara, eu faço vários modelos, cara. É? Qual que é mais? Sai de 15? Tu vai ver, quem sai mais é de 60. 60, né? 60 é que sai mais. É, passei uma foto aqui, ó. Ele vai te mostrar a cor de abóbora lá que eu fiz. É. Boa pra caramba também. Vou tirar uma foto aqui agora. Ativar, botar aqui. Botar ativado. Pô, ficou show, galera. Cidade da Pipa, galera. Tomando ateliê aqui do Bosque aí. Parceiro aqui de Brasil e Pina aí. Show de bola. Que evento sensacional hoje, hein? Muito show. Ô gatinho, tá na minha frente. Quase passei por cima do gatinho. Pô, tá aí desde cedo? Hein? Tá desde cheguei cedo. Aqui às 9, 10 horas que eu cheguei aqui. Mas nessa hora tinha pipa pra caramba? Tinha muita pipa ainda, tinha. Mas tô dando volta aí, ó. Muita volta. Já fui na Liz Vasconcelos ainda antes. Depois vim pra cá aí. Show de bola, parceiro aí. Aí. Bota essa cor de abóbora. Deixa eu tirar uma foto dessa cor de abóbora aí. Porra, aqui, ó. Turma do Bosque. Turma do Bosque, galera. Turma do Bosque. É, parceira. Mostra aí, né? Vem cá, parceiro. Vem cá. Tira a foto aí, ó. Vem cá, ô. Pega a melhor pipa que tiver aí, traz pra mim aí. Melhor pipa aí, ó. Essa aqui, é, parceira aí. Essa aqui já é R$2. Pô, pipa do Bosque aí. Porra, show de bola aí. Aí. Pô, muito show, galera. Pô, parceira aí. Show de bola aí. Aí. Pipão bonito, sabe por quê? Porque aqui parece uma raia, tá vendo aqui? É uma raia, é papel, tá vendo? É papel de raia isso aí. Papel de raia, né? É papel
É, parceiro. É essa aí, ó. Show de bola aí. Ó, o pessoal lá em cima da laje. Olha lá, olha lá, olha lá. Aí, galera. Show de bola aí, ó. Tomando bosca aí. Na laje. Tomando bosca na laje, galera. Show de bola aí. É, parceiro. Tamo junto aí, ó. Tamo junto aí, ó. Quer pra mim? É. Aí, ó. Pera, vamos tirar foto aqui, vamos tirar foto com a galera aqui, ó. Desculpa aí. Pera, vamos tirar foto aqui. Vem cá, bosta, vem cá. Vem cá, ô negão. Chega aí. Ele não vai sair da foto não, porque não vai sair não, vai queimar lá. Olha o que é isso, parceiro. Mentira, mentira. Não tem nada a ver não, cara. Resolvi. Camilo, chega aí, Camilo. Vem cá, Rodrigo. Vem cá, vamos tirar foto aí. Quer tirar foto também, bebezona? Quer tirar foto? Vem cá. Vamos tirar foto comigo aqui, embora. O Camilo tá até soltando o bico. Soltando o bico. Ó, vai ver. Vai ficar atrás não, parceiro. Bora aí, peraí. Parceiro, valeu, brigadão aí. Alberto, valeu. Da 17. Tamo junto aí, parceiro, valeu. Aí, tá? Valeu. A favor do balão e da pipa, hein? Tamo junto aí pro ano que com vem, certeza, tá bom? Com certeza, meu irmão. Balão sem fogo, o ano que vem, dia 15. Aonde? E a cidade da pipa aí, em Itaboraí, tá? E vai ter a cidade da pipa, pra poder soltar, vender à vontade, tá? Beleza. Um abraço, galera. Show de bola vocês aí. Deus abençoe Deus, vocês Alberto, aí, tá? É o Arthur, também. Filho. É aí, ó. Obrigado pelas pipas aí, ó. Valeu, valeu, valeu. Rapaziada que tá andando aqui pra você. Aí, ó. Falou. Três pipinhas aí, ó. Camilo, Bosque. E essa aqui de quem é essa aqui? Essa aqui é maravilhosa, cara, a pipa aqui. Essa aqui é. Quem te deu essa pipa? Foi o. Papel maravilhoso, papel, aí, cara. Aí, né? Papel bonito, né? Papel maravilhoso, papel aí. É. Ah, o balão fica lindo com o balão quer aqui. Quer subir lá na loja? Hein? Quer subir na loja? Quer, como sobe lá? Ih! Vamos lá. Pela cascada ali? Dá pra subir na cama. Ih, é ruim? Não, não, entra por dentro. Ih, tá ruim, eu vou cair lá de cima. Viu um gordo cair lá de cima?